justamente pelo fato de estarmos entre amigos e fazer só um congraçamento, um encontro de relacionamento que pode, como efeito secundário, eventualmente resultar em negócios, mas o objetivo primeiro é que vocês se integrem e principalmente que vocês se divirtam. Boa noite, façam seus jogos, as mesas estão montadas, a partir de agora vocês não precisam mais conter a ansiedade, foi difícil segurar alguns grupos que já estavam jogando mesmo sem apostar, mas estavam querendo jogar de qualquer jeito. A partir de agora, as mesas estão liberadas para vocês. Fiquem à vontade. Obrigado mais uma vez pela presença e divirtam-se. Boa noite. Vamos quebrar essa banca. Vamos lá. Agradecer o evento fantástico, acho que é uma experiência única, como a gente fala em cinema, é a experiência que cria todo o encantamento. Olha, hoje eu me diverti muito aqui, o evento sempre surpreende, o cassino foi super bacana, ganhei um monte de dinheiro. Encontrar todo mundo aqui, encontrar os CIOs, conversar, bater papo, depois de um dia de trabalho, assim, eu acho que é muito enriquecedor e eu adorei a noite de hoje.